cesto tá totalmente solto. Entendeu? Ó. E aí, família, tudo bem com vocês? Will na área aqui, chegando para deixar uma dica para vocês aí de manutenção de eletrodomésticos, né? Estamos com algumas lavadoras aqui, a princípio era para fazer serviço de mecânica, né? Ou algum defeito de placa ali, né? Não obedecendo comando. Mas a hora que chegou aqui a gente foi ver que era uma coisinha bem mais simples, né? Então deixar a dica para vocês técnicos aí, ó, prestar atenção, né? E de repente não tá tendo retorno. Beleza? Vou mostrar para vocês. Então, galera, é o seguinte, ó. LTD11, né? Ela veio para higienizar, né? Fazer uma higienização nela aí, né? E a princípio era para fazer um serviço de mecânica, né? Aqui atrás já soltou, né? Ó, a tampa traseira já está retirada, né? Vou parar de falar, né? Que até eu me irrito às vezes. Então é o seguinte, o problema era para ser mecânica. Quando ela começava a centrifugar, começava a fazer uma bateção forte. O cliente reclamava que ela não... A roupa saía molhada, né? Mas olha o problema aqui. Vou mostrar para vocês. Ó, o cesto tá solto, tá vendo? Ó, já travou a mecânica lá embaixo e o cesto tá solto. O que acontece? A hora que vocês forem apertar a castanha ali embaixo, tem que dar uma arrochada boa, entendeu? De repente tem que olhar no manual de serviço, ligar na fábrica, perguntar qual é o torque certo. O ideal é ter um torquímetro, né? Pra você dar o torque certinho, não tem perigo de ficar escapando. Com os cargos aqui, ó, fechou o caroço. Troca do timer, né? Essa beleza aqui que dá dor de cabeça pra rapaziada aí, ó. 178. Troca do timer, fazendo o teste aí, já fiz o teste uma vez, eu gosto sempre de fazer 2 vezes o teste, né? Porque timer aí, essa máquina que quando para de lavar ou centrifugar ou bate só para um lado, geralmente aí pode ser a inversora, né? Ou essa chavinha aqui. Uma hora eu vou fazer um vídeo aí mostrando pra vocês aí como que testa aí, né? Mas nesse caso que era o timer, né? O timer tá com problema aí, a gente trocou, estamos testando, daqui a pouco a gente vai entregar. Então tá, estamos com mais uma com esse mesmo problema aqui, ó. Essa aqui é uma LTC10. A gente tá... Estamos com problema não, né? Uma reforma que a gente tá fazendo aqui, tá levantando pó pra caramba. Ó. Essa aqui deu entrada esses dias, né? Pra entregar ela agora depois do Natal. Hoje é dia 20... Não, hoje é dia 18. Tá vendo, ó? Veio até com uma aranha da casa da pessoa. Eu nunca vi aranha morar na máquina, mas essa aqui mora. Então é o seguinte, galera. Prestar atenção na castanha ali embaixo, onde trava o cesto, senão você faz uma mecânica aí, vai entregar para o cliente e dá retorno, né? Aí você vai ver apenas um parafuso mal apertado. Vou estar soltando aqui, né, a moldura, tirando o agitador, tirando o cesto, vou mostrar para vocês ali direitinho. De repente alguém está começando aí, não tem esse conhecimento, né? Vai ficar mais fácil para você fazer uma montagem aí, beleza? Achei melhor mostrar para vocês o que vai acontecer aqui. O cesto está solto, o que acontece? Quando ela tracionar o motor para fazer a centrifugação, o que acontece? O eixo, o tubo de centrifugação vai rodar normal, mas como o cesto está solto, ele vai acompanhar o embalo, ou seja, ele vai ficar batendo, rodando devagar e solto ali dentro, tá vendo? Ó, até comeu um pouco ali o anel hidro, né? Vou dar um pause aqui, assim que ela começar a centrifugar eu mostro como que tá, o que está acontecendo aqui. Então é isso aí, galera, ó. Tá vendo? Ó, cesto totalmente solto, né? A carga ali já tá bombando. Teste, missão Passage. Ela vai começar de novo aqui. Dá aquele efeito de atuador de freio danificado, né? Quando não puxa, não engrena para rodar o cesto inteiro, mas aqui no caso o cesto está solto mesmo. Tá vendo? Começou a rodar só o agitador e acabou embalando o cesto, né? Entendeu? Ó, para vocês verem aqui. Ó, o cesto está totalmente solto. Entendeu? Ó.
cesto tá solto, comeu um pouco do cesto ali já. Tá vendo? Então, para vocês não terem dor de cabeça aí, ó, aperta bem a castanha ali que trava o cesto, né? Imagina, você vai entregar faz uma mecânica, vai entregar a lavadora aí a 30, 40 km de distância. 2 dias depois a cliente liga para vocês, tem que voltar lá para apertar um parafuso. Aí fica difícil, né? A carga tá bombando aqui, ó. Então vamos desligar, né? Que agora a gente vai desmontar. Nossa, beleza aqui, ó. Esse aqui veio para fazer higienização. Tá filezinha aí, ó. Por hora eu vou ensinar para vocês aí como que faz o teste dessa lavadora aqui. Completinha, 100%, autoteste, geral. Então tá, essa aqui eu vou estar desmontando aí, mostro pra vocês ali, pra quem ainda não tem conhecimento, não entende muito. Tá mostrando ali onde é o parafuso, como que aperta, né? Na verdade não tem muito segredo, tem que apertar. Na verdade a lavadora não tem segredo, né? Tem técnica, né? Técnica de trabalho, tem que saber o que tá fazendo. Beleza? Vou dar um pause aqui, vou desmontar, daqui a pouco eu volto ali na hora de apertar a castanha. Então galera, só pra não ficar muito vago, aqui é o seguinte. Já foi tirado as molinhas, né? São chamadas de tirantes, né? Essas que ficam aqui presas na vara de suspensão, né? Ó, tá vendo? Molinhas. Não estiquem muito assim para não danificar elas, né? Então elas têm 4, né? Uma ali, uma aqui e uma aqui. Tirou as molinhas, tira a moldura, né? Aqui já tá tudo solto. É mais para demonstrar aqui como seria a sequência. Não reparem a bagunça, porque é sábado, já é depois do almoço, estou sozinho. Minha companhia está sendo mascote aqui, ó, o Hulk. Então tá, tirou os tirantes, a moldura, já está solto aqui também, né? Esse agitador sai muito fácil, né? Uma beleza para tirar ele. Sai facinho, facinho. Detalhe, para tirar esse agitador você precisa dessa chave aqui, ó, né? Amiga dos técnicos aí. Então tá, o problema tá aqui, ó. Tá vendo? Ó, solto de tudo. Eu vou tirar agora o cesto, né? Nem teria necessidade, poderia só apertar, mas o que acontece? Tem um risco aqui de o cesto ter comido o tubo. Se comer o tubo, aí sim vai ter que dar um trabalho de mecânica, né? Então tome muito cuidado quando fizerem o serviço de mecânica, porque caso isso aconteça e danifique o tubo, vocês vão ter que gastar aí e bancar com uma mecânica nova, né? Porque nenhuma revenda vai dar garantia de uma montagem mal feita, entendeu? Então eu vou tirar aqui, eu tô sozinho, né, hoje, sabadão. Eu vou dar um pause aqui e tirar pra gente ver como que tá esse tubo aí. Então tá, galera, ó. Ó, cesto travado, né, devidamente apertado. Tá, eu recomendo sempre ter um torquímetro. Eu tô sem torquímetro no momento aqui, a gente tá fazendo ali no jeito da batidinha, né? Põe a chavinha 13 ali. Bate com o martelo, com muito cuidado, né? Para apertar bem. Cuidado também para não quebrar o parafuso. Se você apertar demais, ele quebra, né? Beleza? Agora aqui é processo inverso. Coloca o agitador, aperta com a chave T10 grande, coloca a moldura, essa peça roxa aqui, coloca as molas tirantes. Não esquece das molas tirantes, não esquece de apertar o agitador. Fecha a tampa e vamos fazer o teste nela aí agora. Ó, pra vocês verem aqui o que aconteceu, ó. Chegou a comer o anel hidro. Pelo fato do cesto estar solto, ele tava, além de estar fazendo muito barulho, não tá centrifugando a roupa direito, ele ainda ficava pulando pra cima, né? Beleza? Vamos fazer a montagem aí e ver como que ela vai ficar. Então é isso aí. O cesto já foi apertado, o agitador já foi apertado, né? Colocado na posição certinha, apertado com a chave 10. Moldura já está encaixada, os tirantes já estão no lugar, o cesto preso agora, ó, não está solto mais. Detalhe, a gente fez isso para poder fazer um teste, para ver se esse tempo que esse cesto ficou girando em falso não danificou mais nada. O tubo a princípio não danificou. Porém, essa lavadora veio também para fazer uma higienização interna. Como essa máquina é de chácara, é de lugar mais retirado, né? Tem inseto, muita poeira, bicho. A cliente pediu para fazer uma higienização completa dentro do gabinete também. Então a gente vai ter que desmontar ela inteira depois. Isso aqui a gente fez para poder testar, para ver se a transmissão não foi danificada em outras partes. Então a gente vai fechar a tampa dela agora, botar para centrifugar, ver se está tudo certinho. Em seguida a gente vai fazer a desmontagem dela inteira para fazer a higienização. Beleza, galera? Então a dica para vocês é sair muito cuidado na hora de fazer o aperto do cesto.
Senão você chega na casa da pessoa lá, passa o orçamento de atuador de freio, né? Lá vai cobrar uns 150, uns 120 de mão de obra, não sei, cada região cobra um valor. Aí você vai e troca o atuador e não é atuador. Não, daí você vai ter dor de cabeça, porque você gastou dinheiro na peça, você deu garantia da peça para a pessoa ali, vai ter que fazer outra coisa e o cliente não entende. Ou seja, nós técnicos não podemos pecar em orçamento, a gente tem que passar um orçamento preciso para a pessoa, entendeu? Por isso que eu falo, presta sempre atenção no serviço que está sendo feito, para que você mesmo não venha ter dor de cabeça depois. A tampa dela que já foi colocada no lugar, já foi abaixada. Para vocês terem uma ideia, até esse botãozinho que está travando de poeira. Tive que dar um tapinha aqui para ele subir para poder avançar a etapa. Mas enfim, assim começar o processo de centrifugação eu volto. Vou dar um pause aqui para não ficar muito longo esse vídeo. Enquanto isso, ó galera, o dia que a gente tiver esse pique para trabalhar, a gente tá feito. Se der corda, o bichinho fica o dia inteiro correndo atrás desse papagaio dele aí. Só que daí a gente não trabalha, né? Beleza, começou a centrifugar. Ó que maravilha. Tudo certinho, vamos abrir para travar? Ó, assim, beleza, funcionamento correto, beleza? Tudo certinho, podemos desmontar, fazer higienização, não vai ter que mexer em transmissão. Aí no caso aqui vai ser cobrado apenas higienização e entregue para o cliente. O cliente vai ficar muito satisfeito, porque é um serviço que ia sair em torno de R$700, porque 250 da higienização, mais 400 encacetado de um kit original e retentor, né, que vem separado. Ia sair bem salgado, vai ficar apenas 250, com certeza o cliente vai ficar muito feliz. E dá outra dica para vocês, galera, não cobra o que vocês não fazem, porque tem muito técnico no mercado aí louco para ferrar com vocês. Então fiquem sempre alertas e sejam honestos com os clientes, né? Cobrem apenas o que vocês fazem e façam o que vocês falam que vão fazer, porque assim com certeza ao longo do tempo vocês vão conseguir ter muito cliente, muita indicação e ter uma assistência sustentável, entendeu? Que ela vai sustentar, pagar suas contas, você vai conseguir ter uma vida legal, pagar seus funcionários direitinho e detalhe, não ter dor de cabeça, porque trabalhando certo, vira e mexe, aparece um probleminha. Imagine você trabalhar errado. Beleza, galera? Fica a dica pra vocês aí. Até a próxima, se Deus quiser.